Oi pessoal, tudo bem? Um tema bastante importante que eu gostaria de conversar com vocês é sobre o bruxismo e a discussão sobre o uso do Botox, da conhecida toxina botulínica. O que acontece? O princípio do Botox é fazer parar o músculo de mexer, por isso que a gente consegue tratar rugas quando a gente aplica o Botox. E aí, o bruxismo ele tem uma origem que é central. Então, uma sequência de mecanismos leva, no final, à contração do músculo. Então, não adianta aplicar a toxina no músculo para tentar controlar essa contração. Na verdade, o que a gente faz é o músculo ter menos força para contrair, mas ele vai continuar contraindo, ou seja, nós não estamos tratando o bruxismo. E o grande problema é que esse abuso da toxina para tentar tratar bruxismo faz com que o músculo masseter, que é esse músculo aqui do nosso rosto, comece a ficar mais fraco. E quando ele vai ficando fraco, a gente tem risco então de perder osso aqui na mandíbula e em outras partes do esqueleto crâniofacial. Então por isso que a gente não indica a toxina botulínica para tratar bruxismo. Tá bom? Muito obrigado e até a próxima.